fazendo o balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel. Fala pessoal, tudo bom? Flávio, Industrial.baixos, hoje em Pedro Leopoldo, Minas Gerais, fazendo a cobertura do Fúria sobre Rodas, um evento organizado pelo Adilson, que eu quero desde já deixar os parabéns aí pra ele, certo? Pessoal, o ritmo aqui tá bem tenso, tá? Da copinha, o Adilson adotou uma estratégia muito bacana aqui, que tá fluindo super rápido aqui mesmo a copinha, beleza? E enfim, bora agora pro Senta Arena. Não se esqueça aí, deixa o like, se inscreva no canal e compartilha o vídeo nas redes sociais aí e utilizando outras ferramentas também para ajudar aqui no crescimento, porque eu conto com você, certo? E é isso aí, galera. Bora então agora pro próximo racha. Então vem de ré, abra a mala e encosta aqui. Tu vai assustar, o grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, então vem de ré, vem de ré, vem de ré, abra a mala e encosta aqui. Então vem de ré, vem de ré, abra a mala e encosta aqui, encosta aqui. Tá pesado, tá? O grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel. Na moral, pode admitir, falar que pro pai que o meu som tá forte demais. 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 Pode admitir, falar pro pai que o meu som tá forte demais. O meu som
Abramalha, encosta aqui, tu vai assustar com grave da pancada. Eu vou rir, eu vou rir, dá pra caralho, eu vou rir, dá pra caralho, eu vou rir, eu vou rir, eu vou rir, eu vou rir. Então vem de Abramalha, encosta aqui, se liga nessa parada. E é isso aí, pessoal. Elbert, lá da equipe Invictus, levou aqui o cima da ostentação. Parabéns ao Elbert, meu parceiro do canal também, o Elbert. A ostentação também, parceiro do canal. Galera, e é isso aí, galera. Deixa o like aí, se inscreva no meu canal, beleza? Se puder também ajudar através do Pix também, e-mail, tá aqui no canto superior da tela. O Pix tá ajudando bastante, igual eu falei aqui, beleza? Agora, pessoal, bora agora pro próximo racha aqui.